Você sabia que existe um indicador que ele mostra para você quais são os principais horários das principais bolsas do mundo, quais são os melhores horários para você operar e, claro, ele mostra automaticamente as suas indicações de entrada e de saídas nas suas operações. Esse indicador chama-se ICT Kill Zones. É um indicador muito utilizado por pessoas que operam lá fora, principalmente os europeus que utilizam esse tipo de estratégia, e também pelos asiáticos. Como os asiáticos têm um fuso horário bem diferente aqui das Américas, horário totalmente oposto, e onde tem o maior volume, onde tem mais grana rolando, é quando abre o horário das Américas, principalmente a bolsa dos Estados Unidos, que movimenta o mundo inteiro. E eu vou mostrar para vocês como vocês conseguem utilizar esse indicador, como vocês plotam esse indicador no gráfico de vocês e como utilizar ele na prática utilizando as plataformas, tá certo? E antes de começar esse vídeo, não se esqueça de, claro, deixar o seu like, se inscrever aqui no canal. E um recado muito importante: nos dias 15, 16 e 17 de outubro teremos nosso curso Day Trade Direto ao Ponto. Esse é um curso que vai ser online ao vivo, onde você pode interagir, perguntar e, claro, pode refazer e conta com o suporte vitalício aqui da Wall Street. Entre em contato com a gente pelo link que está na descrição desse vídeo e participe e saiba mais como operar com mais segurança, tá certo? Vamos para o nosso vídeo de hoje. Aqui estão vendo aqui o meu slide, tá? Quais ativos que eu mais opero? Opero bastante mini índice, opero bastante mini dólar, índice SP500, pares de moedas. Quando eu falo de pares de moedas, eu me refiro bastante ao EURUSD, o USDJPY, tá? Que são os principais, e o USDGBP, né? GBPUSD também, tá? São os que eu mais utilizo para fazer os meus trades. Commodities, o brasileiro adora operar ouro, chau, gosta de operar prata, né? Petróleo também bem importante. E também para quem gosta de operar mercado Forex, os mercados internacionais em geral, cripto e mercado de ações também, seja o mercado brasileiro ou até mesmo na bolsa americana de ações. Ok? O indicador ICT Kill Zones. Porém, esse que eu vou te mostrar, ele é o mais completo de todos. Porque o ICT Kill Zones, que eu vou explicar para vocês aqui, ó, é uma leitura muito simples, prática e fácil. Qualquer trader iniciante ou um trader que já é consistente e procura ter mais assertividade nas operações, utiliza esse tipo de indicador. Ele é muito simples, fácil, é só plotar no gráfico e botar para rodar. Claro, tem que entender como ele funciona, para que ele funciona. Não adianta só botar e não saber usar, né? Igual o Knoxville que eu fiz recentemente, né? Ele é muito bom, excelente, porém tem que saber usar. Ele é muito assertivo. Inclusive tá o link aqui em cima do falando sobre esse indicador do Knoxville, tá aqui, ele esqueceu aqui em cima, tá? Mas veja esse vídeo antes de chegar lá, ok? Esse indicador ICT Kill Zones especificamente, ele fala simplesmente o nosso gráfico, ele plota quais são os melhores horários que você deve operar, seja abertura do mercado asiático, ou seja abertura do mercado lá de Nova York, lá dos Estados Unidos ou mercado europeu. E ele vai mostrar quais são os horários com mais liquidez, mais dinheiro rolando, mais operações. Então o ICT é simplesmente mostrar os melhores horários com base nas aberturas dos mercados internacionais, com base na abertura do mercado europeu, norte-americano e mercado asiático. Os mercados que têm mais volume em ordem decrescente, ou seja, do maior para o menor. Mercado norte-americano, a bolsa de Nova York e de Chicago. Mercado europeu, principalmente a bolsa da Alemanha e a bolsa do Reino Unido, tá? E o mercado asiático, mercado de Hong Kong, China e depois o Japão. E depois vem o mercado aqui, a América do Sul, né, o sul-africano, então, e o mercado russo também. Ok? Então é importante saber os horários que tem mais liquidez, porque a probabilidade de você acertar, de você utilizar qualquer setup, é muito maior nesses horários, tá? Isso é muito importante salientar. Então você que gosta de usar média móvel, MACD, histograma, gosta de usar o RSI, o estocástico lento, até mesmo que Knoxville, a chance dele dar certo é muito maior nesses horários que eu vou te passar. Ok? E claro, não adianta você ser um trader bom de técnica. Não adianta. Se você não sabe controlar a sua cabeça, o seu emocional, né? Não tem como, pessoal. Você ser um trader tem que sempre juntar a questão da parte de estratégia, que é muito importante, setups, né? Estratégias, com a parte emocional e a parte de gerenciamento de risco. Eu me tornei um trader profissional, tá? Eu demorei mais de um ano para me tornar um trader profissional, treinando. E olha que eu tinha meu tio, que operava no mercado financeiro na época, há mais de 20 anos. Hoje eu opero há mais de 30. Né? E, querendo ou não, pessoal, o que me faltava, né? Eu era muito bom em técnica. Eu sabia muito bem operar. Né? Igual o Jesse Livermore. Claro, não no nível dele, obviamente. Né? Mas o meu gerenciamento de risco ele não conseguia controlar. Igual eu. Né? E consegui ajustar tanto o gerenciamento quanto o emocional. Não tem mais ganância. Não tem aquele negócio de tentar recuperar o que perdeu. Raiva do mercado. O mercado é soberano, pessoal. Ninguém manda mais que o mercado. Se o mercado quer, ele vai fazer. Não é porque você quer, ele vai fazer. Claro que não. Isso é muito importante. Então, com esses pilares, você vai se tornar um trader profissional. A operação tem como objetivo encontrar os melhores horários. Tá? Os melhores horários, tá o ali só. De entrada, com os mais chances de dar lucro nas operações. Tá? Iremos utilizar o Pivot Point. Então, esse indicador que eu vou passar para vocês não é só o ICT Kill Zones, mas é o ICT Kill Zones em conjunto com o Pivot Point. Ou seja, a combinação perfeita para você que quer ser consistente no mercado de trade. O indicador de Pivot Point, ele irá demonstrar o momento do rompimento de alta ou de baixa. É um indicador que demonstra onde estão os rompimentos de regiões importantes, gerando o início de uma tendência. Então ele vai pintar os horários, vai plotar, e ele vai mostrar automaticamente pra gente a região de pivô. A região onde você pode encontrar o movimento de entrada a favor da tendência, logo no início do movimento. Eu vou explicar para vocês na prática, tá? Em conjunto com o ICT Kill Zones, fica ainda mais completa a nossa análise. Porque só usar o ICT Kill Zones é para você mostrando o horário, né? Pode utilizar os indicadores também para ficar ainda mais claro. E agora eu vou mostrar para vocês, depois que eu expliquei tudo isso, eu vou explicar para vocês na prática como que isso se comporta, como que isso funciona, tá? Eu estou utilizando aqui a plataforma do MetaTrader 5, se você quiser pode utilizar o MetaTrader 4, da corretora da ThreeTrader, né? Que é uma corretora que eu tenho utilizado já há muitos meses. Se vocês verem, né? Estou sempre utilizando ela também nas minhas operações. Inclusive, se você quiser acessar a corretora, o link está na descrição desse vídeo para você acessar direto o site da corretora, que lá você consegue baixar a plataforma, consegue abrir a conta, consegue depositar, consegue fazer tudo diretamente pelo site e você pode operar pelo próprio MetaTrader 5. Tá? Que inclusive eu estou acessando ele aqui agora. E esse indicador, pessoal, chama-se Trading Session ICT Kill Zones. É um indicador que existe há muito tempo. Inclusive tem até a legenda dele em português, né? Os traders devem prestar atenção ao impacto dos fusos horários de negociação, pois diferentes horários de atividade de mercado e volumes de negociação podem afetar diretamente a volatilidade e as oportunidades de negociação de pares de moedas. E também os índices também, quem sabe que funcionam 23 horas por dia. Para ajudar os traders a terem uma maior compreensão abrangente da situação do mercado e formular as melhores estratégias de negociação, desenvolvemos um indicador de sessão de negociação. Então ele é gratuito, só você baixar lá na aba de mercado, tá? Você vai aqui no ativo que você quer operar, eu gosto muito de operar o SP500, por exemplo, e ele plota, olha só, Nova York, Ásia, Londres e Nova York. Então você vê que, se você pega, tá vendo que Nova York, agora nesse momento que eu tô gravando o vídeo, só está aberta a bolsa de Nova York. Aqui ele pinta os horários de mercado à vista. O que quer dizer mercado à vista? Mercado à vista, pessoal, quer dizer o seguinte, quer dizer que é o mercado de ações. Porque o mercado SP500, um par de moeda, uma criptomoeda, o mercado Forex, o mercado futuro, você pode utilizar, tá? Você pode operar 23 horas por dia, de segunda, de domingo a sexta-feira. Mas o mercado de ações abre no horário comercial de cada um dos países, e esse horário comercial é o horário onde tem mais grana. Então se a gente pegar, por exemplo, a interseção do horário de Londres com o horário de Nova York, você vê que forma essa cor mais escura, uma cor alaranjada daqui até aqui, que é o horário de interseção de abertura do mercado de Nova York com o fechamento do mercado de Londres, né? Então você vê que nesses horários o mercado costuma pegar grandes movimentos, grandes oscilações. Claro, hoje nós tivemos o payroll, que foi uma notícia muito importante. Hoje, sexta-feira, dia 4 de outubro, nós tivemos o payroll. E claro, o mercado movimentou bastante. Devido à notícia, o mercado despencou na hora da notícia, porque foi uma notícia muito maior que eles imaginavam, né? Mas você vê que o mercado ele vinha lateralizar. Então você vê que bem na hora que ele pinta a abertura dos mercados, é quando realmente, né, ele acontece movimentações. Se você quiser ter um pouco mais de, por exemplo, mais clareza nos horários, tem um site também que eu acho interessante, que é esse site aqui, ó, que é o site do Market 24H Clock. Às vezes ele fica fora do ar, mas é um site interessante, que aqui você consegue ver os principais horários de forma mais descritiva, né? Então, por exemplo, nesse momento só está aberta a bolsa do Brasil, Nova York e do Canadá, mercado à vista. Tá? Mas se você quiser operar, por exemplo, ali ó, das 18 até as 21 horas, é o pior horário que tem. Só pega a bolsa de Nova Zelândia, de Wellington e da Austrália ali, de Sydney. É, porra, é um horário com baixíssima liquidez. Começa a operar ali a partir das 11 horas da noite, ou se você puder, a partir das 4 horas da manhã, que daí pega no mercado europeu, tá? Então se você interessar, por exemplo, aqui o site da corretora aqui, que tá em português também, né, tem um Forex Trade para iniciantes, conta aberta em 5 minutos, tá? Esse aqui é o embaixador da marca. Se eu for aqui em plataformas aqui, ele mostra todas as plataformas disponíveis. É o MetaTrader 5, inclusive se você quiser você pode se inscrever pelo link que tá na descrição ou diretamente no site deles. Se inscreve abaixo do MetaTrader 5 e você consegue ter acesso a todas as informações, né? Os spreads competitivos, liquidez do mercado, abertura de conta no mesmo dia, atendimento em português, 24 horas... Então esse é o grande diferencial que eu gosto de passar para vocês, né? Corretoras que realmente têm atendimento e têm um suporte quando for necessário. Tá ok, pessoal? Então voltando aqui, ó, olha só. Então você vê que esses horários o mercado movimenta bastante. E como eu gosto muito de utilizar, inserir indicadores, tendência, moving average, vou adicionar duas médias móveis, uma de 6, ambas exponenciais, deixa eu chamar na cor rosa, roxo, tanto faz, e uma outra, moving average, que é média móvel de 20, só que uma cor mais escura, da cor preta aqui. Vou aumentar um pouquinho a espessura só, pra ficar mais fácil pra gente conseguir ver. É, esses indicadores aqui. Propriedades, deixa eu aumentar só um pouquinho o tamanho da espessura, assim a gente não consegue ver muito bem, né? Não fechar, beleza, tá? E vou inserir aqui também, indicadores, osciladores, MACD, o MACD, cor sinal vou deixar none, cor principal vou deixar cor black, e maior espessura possível, tá? Então ele formou aqui o MACD 12,26,9, que é a configuração que eu mais gosto, ou 26,12,9, tanto faz. É as configurações que eu mais gosto de utilizar. É o padrão mesmo, né? Então você vê que realmente, pra quem não sabe, pessoal, tem vários vídeos aqui no canal que eu falo só sobre a estratégia de cruzamento de médias. Veja um vídeo lá que fala sobre iniciantes. E quando você vê que, pessoal, que bem no horário onde tem a interseção entre Londres e Nova York, é o horário que o mercado movimenta. E nesse horário, para você que gosta de operar cruzamento de médias, que o cruzamento de média, quando o mercado está lateralizado, esqueça. Esqueça. Só utiliza o cruzamento de médias quando o mercado está em tendência, que é o caso aqui agora. O mercado está mostrando tendências, mostrando movimentação, mostrando a indicação de movimento dentro do mercado aqui para vocês. Tá ok, pessoal? Então, isso eu indico para vocês. Analisem de uma forma mais consistente dentro do mercado. E esse é um indicador que vai clarificar os horários e vai plotar para você saber que nesses horários o mercado ele tende a movimentar e, claro, gerando mais entradas. Tá certo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É, gosto muito quando vocês comentam no meu vídeo. Aqui no pessoal nos comentários, comente o que você achou, críticas positivas, críticas negativas, comentários a agradecer. Pessoal, tudo é importante aqui pra gente, porque é assim que a gente, eu leio todos os comentários e respondo todos os comentários, seja comentário positivo, comentário negativo. Cada vez mais a gente tem que melhorar cada vez mais. E claro, se você quer aprender a operar com segurança, nós temos nosso curso Day Trade Direto ao Ponto, que é o curso indicado para você operar com segurança, operar mercado brasileiro, mercado internacional. É o curso mais completo e é o carro-chefe aqui do Wall Street. Então entre em contato pelo link que está na descrição, a próxima turma vai ser nos dias 15, 16 e 17 de outubro e participe e saiba mais como operar com mais segurança ou através pelo meu WhatsApp que está aqui na tela que vocês podem participar. Tá certo, pessoal? Muito obrigado, até o próximo vídeo e juízo das operações. Espero ver vocês aqui no curso também.